E aí galera, beleza? Eu sou o Igor, dono do canal Flute Gamer Souza Lima, e seja bem-vindo. Neste canal eu toco diversas músicas na flauta, como por exemplo, música de memes, música erudita, lives. Aqui ocorrem lives de música e na maioria das vezes os inscritos que pedem as peças. Toca a abertura de Dragon Ball GT. Mas também temos live de jogos. Ah, caramba, fiz errado. Nossa, agora esse gol foi legal. Nossa, vou salvar esse replay, velho. Olha isso. Fica vendo. Ó, mandei a bola. Aí ele rebateu e eu ainda fiz um aéreo. Nossa, esse gol foi legal. Nossa, consegui pegar o cara nem se tocou. Bem, meu canal resumidamente é sobre isso. Você gostou do conteúdo? Então se inscreva no canal. Muito obrigado pela sua atenção e até o próximo vídeo.